legal! Destruir legal! Destruir legal! Beleza, galera. Eu vou dar uma passada ali e eu já volto, ah, beleza? Tudo não bem, sai tudo daí. Bem, cara. Falou? A gente vai ficar aqui. Sim, beleza, beleza. Não. Valeu. Ué, cara, cadê todo mundo? Que? Cara, cadê os outros dois, cara? Me responde, cara, cadê os outros dois? Finalmente terminei minha casa, ela está muito bonita. Galinha de graça. Eu gosto de galinha. Ué, cadê as galinhas? Destruir legal!